difícil a gente visualizar. Queridos, eu queria convidar vocês a abrir as vossas Bíblias, Salmo de número 111, versículos de número 1 a 10, é, Deus tem nos abençoado de uma forma muito especial e eu estou muito feliz porque hoje é a segunda vez que eu venho na igreja, eu tive aqui hoje seis horas da manhã, seis horas por nós. Né? É muita bênção, você está duas vezes na igreja num dia. A Tardeana também estava aqui de manhã, né, tá? Somos dois. É muita benção né? Está né? Tá é lá o Diaco também lá. É verdade. Então, se já é bom, né? Está uma vez, duas vezes é melhor ainda. Salmo de número 111, queridos, versículo de, um, de número 1 a 10. É, o tema desta noite vai ser Convidados pelo Senhor. Tenho certeza que Deus Ele há de falar aos nossos corações de uma forma muito especial. A versão aqui. Se eu não me engano é o meio da corrigida fiel e diz assim louvai ao Senhor louvarei ao Senhor de todo o meu coração na assembleia dos justos e na congregação grandes são as obras do Senhor procuradas por todos os que nela tomam prazer a sua obra tem glória e majestade e a sua justiça permanece para sempre fez com que suas maravilhas fossem lembradas Piedoso e misericordioso é o Senhor deu mantimento aos que o temem lembrar-se há sempre da sua aliança anunciou o seu povo o seu poder o poder das suas obras para lhe dar a herança dos gentios as obras das suas mãos são verdade e juízo seguro todos os seus mandamentos permanecem firmes para todos sempre, e são feitos em verdade e retidão. Redenção enviou ao seu povo e ordenou a sua aliança para sempre. Santo e tremendo é o seu nome. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Bom entendimento tem todos os que cumprem os seus mandamentos. O seu louvor permanece para sempre. Prega comigo e diga Amém. Glória a Deus. Hoje nós vamos falar, queridos, de convite. E eu acredito que em algum momento da nossa vida nós já recebemos um convite, é ou não é verdade? Em algum momento da nossa vida você foi convidado para alguma coisa. E todo convite ele tem uma finalidade em si próprio. Então, se você é convidado para um casamento, porque duas pessoas vão se casar. Se você é convidado para um aniversário. Você é convidado para celebrar os, o aniversário daquela pessoa. Se você é convidado para um seminário como Ativados Amanhã, é para você aprender né, algo da parte de Deus. Se você é convidado pelo Ailton que está ali a comer uma pizza, é para você se deliciar com aquela pizza, né, Ailton? Né, o pastor e falou: Senhor, glória aqui, entendeu? Se você é convidado para ir a um parque, para alguma coisa. É simplesmente para se divertir. Então, nós somos convidados, queridos. Sempre fomos convidados, seremos convidados para alguma coisa. Mas existe um problema nos convites: né? nem todo convite é bom. Né? Existem convites que são convites ruins. E nós devemos atentar para isso, porque a, o, a finalidade de um determinado convite ela pode ser ruim para aquela pessoa que aceitou. Mas o versículo de número 1 do Salmo 111, o salmista está fazendo um convite para nós, um convite para o povo reconhecer a grandeza do Senhor. E em toda a palavra, queridos, existem orientações para isso. Para nós, como servos de Deus, nós reconhecermos, trazermos à memória né, aquilo que o Senhor tem feito. Lamentações, capítulo 3, versículo 21, né, em determinada versão, vai estar dizendo o seguinte: eu quero trazer à memória. Aquilo que me traz esperança. Então, quando eu tenho na minha mente que o Senhor é aquele que faz grandes coisas, eu nunca vou esquecer de confiar no Senhor e obedecer a Sua palavra. Pois, afinal, quem aqui nunca é, é, provou da bondade do Senhor? Acredito que todos nós aqui nós já provamos de alguma forma a bondade de Deus na nossa vida. Eu lembro que no ano de 2014 eu saí daqui do Espírito Santo eu fui para a cidade de Porto Velho. Nós vendemos tudo aqui, fomos com as roupas, tudo dentro do carro, sem nada, só com um dinheirinho para sobreviver lá alguns, alguns meses, até a coisa se ajeitar. E aí eu assumi uma igreja, uma igreja muito abençoada, e a gente começou a, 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 a fazer as contas, porque não dava para alugar uma casa e comprar todos os móveis, então nós ficamos fazendo seleção. Eu e minha esposa, ó, nós vamos comprar o quê? Ou uma geladeira e a cama... Entendeu? E o um fogão e o resto a gente vai né, é, vendo aí para frente. E aí nós começamos a orar e, e, e pedir a Deus que Deus fizesse alguma coisa, porque o dinheiro era curto. E um dia eu fui lá na, na sede, na matriz, e conversando com alguém, né, eu falei da necessidade que a gente tinha, estávamos procurando uma casa, na, naquela época que estávamos morando dentro, em, num andar de cima da casa do meu tio, e aí alguém escutou a conversa, e eu não conhecia aquela pessoa. E eu cheguei na minha casa, o meu telefone tocou, falou, passou, oh, pastor, eu sou fulano de tal, e eu queria conversar com o senhor, o senhor pode vir aqui em casa? Eu falei, me dá o endereço que eu vou. E aí eu cheguei lá, ele falou, oh, eu ouvi a conversa do senhor lá e tal, eu estou indo para Goiás, de mudança, estou na mesma condição do senhor, né? do jeito que o senhor chegou aqui, o chegou, eu ouvi o senhor dizer que chegou sem nada, então eu também estou indo para lá. E a casa dele já era uma casa montada. Né? Não, não faltava nada, ar condicionado em todos os quartos. E ele disse: olha, Deus colocou no meu coração para passar essa casa para o senhor. Eu falei, amém, mas por quanto? Eu não gosto de falar valores em cima de público de igreja, mas o preço que ele me passou, a casa dele, montada, era o preço de um ar-condicionado novo. Sabe por quê? Deus é bom para com a sua igreja. Quando eu ouvi, eu falei, não, irmão, eu não entendi direito, é isso mesmo, não o senhor me dá só isso aí e pago o aluguel todos os meses e tudo isso aí vai ficar por esse valor. Irmão, eu glorifiquei a Deus, porque é a bondade de Deus na nossa vida. Não tem como né? a gente é, deixar de acreditar num Deus que pode fazer tanto por nós. Às vezes ele não faz na hora que a gente quer, mas de alguma forma ele vai fazer. Hoje eu estava aqui no, no, na, na campanha, né? Seis horas por nós, e, e eu, eu dei abertura aqui eu falei a seguinte frase eu falei olha o, o, o Brasil ele está vivendo uma situação né ruim para alguns para outros nem tanto mas em todo o tempo da história Deus nunca deixou de ser o Deus da Igreja com altos e baixos com os países vão vivendo uns países estão em guerra outros não uns países estão enriquecendo outros empobrecendo e todos esses países possuem servos de Deus neles mas em todo tempo o Senhor nunca vai deixar de ser o Deus da igreja. Não interessa se a situação está bem, se está ruim, se vai de mal. Não interessa, irmãos, Deus ele vai continuar sendo o Deus da igreja. Até porque a nossa esperança não está em ter uma vida feliz eternamente aqui. A nossa morada não é aqui. Prega comigo, diz, eu creio nisso. Então, com todas as. As benevolências que, tem, que Deus tem feito na minha vida, eu aprendi o seguinte: a ser grato ao Senhor. Marco Túlio Cícero, que foi filósofo e político romano, ele escreveu o seguinte, uma frase que eu amo muito. Ele diz, ele diz o seguinte: não há dever maior do que a gratidão. Então, quando Deus, né, ele demonstra para nós, ele tem demonstrado ao longo da, da história das nossas vidas, Deus, ele tem demonstrado ser bom para comigo e contigo. Amém. E sobre a gratidão, eu descobri um texto essa semana e eu resolvi colocar aqui na minha mensagem. Olha que texto interessante. Gratidão é reconhecimento. Ela, é ox... Ela oxigena a fé, fortalece os relacionamentos e nos faz andar no caminho da paz. Quem agradece fortalece seu espírito. Quem agradece enche o seu corpo de saúde e traz paz para o seu lar. Quem agradece contagia outros e realiza a vontade de Deus, olha quanto benefício a gratidão ela traz para o ser humano. Tem gente grata a Deus aqui? Glória a Deus. Então, passando aí para o versículo de número 1 do texto que nós lemos, ele diz o seguinte: louvai ao Senhor, diga comigo, louvai ao Senhor. Então, queridos, em reconhecimento à grandeza de Deus, o salmista Davi começa dizendo: louvai ao Senhor. Eu não sei se você já ouviu, mas a palavra aleluia, ou louvai ao Senhor, ela é uma palavra basicamente quase que universal. Já ouviu dizer isso? Quase todas as nações, né, com algumas exceções, elas não têm tradução para a palavra aleluia. E isso tem um significado, isso não é porque a palavra é difícil de falar, não. Foi porque Deus, Ele quis que todas as nações, Louvassem a Ele, né? e Ele deu essa palavra como uma palavra né, é, que é uma, uma matriz em todas as línguas. Você vai ver algumas variações de algumas consoantes, mas todas elas significam o seguinte: Louvai ao Senhor. Então, na primeira, na primeira parte do verso, Ele diz o seguinte: Louvai, e na segunda parte, Ele convida a nós, Ele nos convida: Louvai ao Senhor. E na segunda parte do texto, ele vai dizer: Eu louvarei. Então, quando o salmista ele convida, ele já declina a sua posição em relação ao convite que ele faz. Olha, eu convido todos a louvar o Senhor. Porém, eu louvarei ao Senhor. E é o convite para nós. E eu, né, analisando o texto, eu vejo uma determinação muito grande na vida do salmista em convidar, né? o povo, a nação, os seus subordinados, aqueles que eram próximos, os seus parentes, os seus familiares, ele convida a todos louvar ao Senhor. E ele diz o seguinte: olha, se vocês quiser, imagino eu, né, é uma conjectura minha, se vocês quiserem louvar, vocês são convidados. Porém eu, eu decidi, eu vou louvar ao Senhor. Porque quando nós vemos que nós vamos ler a história é, de Davi Davi ele era um homem muito ocupado, né? Ele era rei por um tempo, foi é, é, guerreiro, enfrentou grandes né, batalhas na sua vida, e Davi não tinha muito tempo para ir ao templo adorar, não tinha muito tempo para isso. Naquela época não, ele não tinha nessa né, facilidade que nós temos um tempo, né? O maior tempo para vir à casa do Senhor. Mas chegou um dia. Né, que ele resolveu escrever um salmo para isso. Então, aquele salmo que diz assim: olha: Alegrei-me quando me disseram, hoje eu posso ir à casa do Senhor. Ou seja, ele tinha essa determinação, tinha essa alegria. Foi falado em alegria que hoje, se vira a Deus com alegria, ele tinha isso em seu coração. Eu me sinto alegre em poder ir à casa do Senhor. Então duas coisas eu aprendo com o primeiro versículo. A primeira lição é que, que quem, de, quem tem determinação em servir ao Senhor nada o impede. Repita comigo quem tem determinação não se vê impedido em louvar o Senhor. Porque o convite está aí, queridos. Então você já viu quem conhece uma pessoa determinada para fazer alguma coisa? Você é determinado em fazer alguma coisa? Levanta a mão, deixa eu conhecer. Muitas pessoas são determinadas, eu sou extremamente determinado, irmão. Se eu decidir que eu quero fazer um churrasco de picanha, não me adianta oferecer contra filé. Não, não adianta, é picanha e pronto, sou determinado. E quem me conhece sabe que eu gosto de churrasco. Né? Então quem é determinado, não nada o impede, porque ele tem essa certeza no meu coração. Por que ele é tem certeza em seu coração? Por que, que Davi ele tem essa determinação? porque ele viu Deus agir na sua vida durante toda a sua vida. Então, quem vê Deus agir na sua vida, né? Ele não vê, ele não deixa que nada impeça. A segunda lição é que eu e você, nós temos a oportunidade de querer ou não louvar ao Senhor. Hoje nós poderíamos estar em qualquer outro lugar da serra ou de Vitória ou qualquer outro lugar desse mundo. Talvez tenha alguém aqui com dinheiro que poderia estar em outro país fazendo uma viagem. Mas nós escolhemos estar aqui hoje para louvar o Senhor. Vira para o seu irmão e diga assim: irmão, você fez uma ótima escolha em vir para a igreja hoje. Glória a Deus. Segundo, o versículo de número 2: grandes são as obras do Senhor, procuradas por todos os, os que nela tomam, tomam prazer. Querido, o salmista, em alguns versículos, não só no Salmo né, 111, como nós estamos lendo, mas em vários outros Salmos. O Salmo de número 86, ele diz o seguinte, porque tu és grande e fazes maravilhas, só tu és Deus. Então, em vários textos da palavra, o salmista ele vem afirmando o seguinte: que Deus, ele é grande e, grande é, e grandes são. As tuas obras. Eu não sei se você já ouviu aquela história de um dia um menino que chega para o pai e pergunta assim: pai, qual é o tamanho de Deus? Vocês já ouviram essa história? Que história maravilhosa, né? Tem alguém que não levantou há muito, então eu vou contar ela aqui para quem não ouviu e você que já ouviu vai ouvir de novo. O, pai, o filho chega e diz: pai, qual é o tamanho de Deus? E aquele pai, né? Pensando em dar que resposta que eu dou para meu filho, qual é o tamanho de Deus? Ele então pegou o seu filho e naquela ocasião estava passando um avião lá em cima nas nuvens, sei, sei lá, nove, dez mil pés de altura. E ele disse o seguinte: Olha, qual é o tamanho daquele avião? Ele disse: Olha, pai, aquele avião ele é bem pequeno. Ele falou muito bem. Então ele saiu dali, seguiu com o seu filho até um aeroporto chegou bem próximo de um avião e disse qual é o tamanho deste avião e aí aquele menino disse olha este é um avião grande ele disse esse é o tamanho de Deus quanto mais perto você estiver dele maior ele será para você quanto mais nós afastamos de Deus talvez ele vai ser né, menor para nós Mas vemos mais é, talvez nós é, é, não veremos tanto agir dele porque Hebreus, no capítulo 13, ele diz o seguinte, o Senhor ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Deus ele não muda, nele não há variação, nem sombra de variação. Então, Ele sempre foi o mesmo. Então, quanto eu estou mais perto de Deus, maior a experiência que eu terei com Ele, maior a intimidade que eu terei com Ele. Um certo dia, eu conversando com, com a, um com amigos meus aí, e um deles disse o seguinte: é, nós não vemos mais Deus agir como agia antigamente. Não é uma pergunta recorrente quando a gente está conversando no meio de pessoas falando de milagres, né? Falando da, da igreja. As pessoas costumam fazer este questionamento. Ah, por que, que nós não vemos mais milagres como víamos antigamente? Eu tenho uma concepção muito forte para isso. Eu não estou, talvez, Tendo tanta intimidade como os meus os, os pais primitivos, né? Os pais da igreja, os fundadores, os cristãos mais antigamente tinham. Por isso, talvez eu não veja mais Deus fazendo, porque talvez eu não esteja tão próximo de Deus a ponto dele fazer isso na minha vida. Porque eu acabei de dizer para vocês: Deus ele mudou? Não, continua o mesmo. Deus pode fazer os mesmos milagres da igreja de 30, 40 anos atrás? Pode ou não pode? Pode, é claro que pode, ele não muda, mas somos nós que vamos, talvez, né, nos afastando, permitindo que a tecnologia, que o comodismo, né, que tantas coisas nos tire da presença de Deus, da intimidade que Deus queria e quer que nós tenhamos com Ele, a ponto dele de fazer milagre nas nossas vidas. Mas mesmo assim Deus é tão misericórdia que ainda faz milagre pela sua misericórdia nas nossas vidas. Então o segundo versículo é, é, diz o seguinte, que nós devemos reconhecer a grandeza das obras do Senhor. Terceiro, a sua obra tem glória e majestade, e a sua justiça permanece para sempre. O salmista Davi, queridos, ele talvez tenha sido um o um, um escritor que mais escreveu detalhes sobre a, a obra de Deus. O Salmo de número 84, ele foi capaz de observar uma andorinha que ficava lá entre, lá, lá no, no, nos pilares do templo, cerca de 13 metros de altura. Talvez ninguém reparou ali, né, Onde o pardal e o andorinha, o Davi foi capaz de olhar e que ver lá em cima no templo tinha animais vivendo ali. Ele foi muito observador em toda a sua vida. E ele afirma o seguinte, através da, do desse salmo, que aquilo que Deus faz deve ser visto e contemplado. Eu preciso reconhecer que Deus ele continua sendo Deus para fazer aquilo que eu acredito que Ele pode fazer na minha vida e na sua, amém? Por isso, então eu tenho as minhas necessidades. Alguém aqui tem mais do que eu? Tem, tem igual a mim? Temos necessidades ou não? Claro que temos. Estamos sempre querendo que Deus faça alguma coisa por nós. Então, o que me consola, o que me faz continuar é, acreditando que Deus ele ainda é poderoso, é quando eu olho para é, versículos como esse. O salmista expressando: olha, a sua obra, ela tem glória e majestade, ela é para ser contemplada. O salmo de número 119, versículo 1 diz o seguinte: os céus proclamam a glória de Deus. E o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Então a mensagem desse texto do versículo de número 3 é o seguinte: esses, é, é, esses, esse versículo 3 é uma avaliação das obras do Senhor, pela maneira em que os leva o salmista a glorificar a Deus pela sua grandeza. O versículo de número 4 diz o seguinte. Fez com que suas maravilhas fossem lembradas, piedoso e misericordioso é o Senhor. Quem tem Bíblia aí, levanta a, mão, levanta a Bíblia deixa eu ver sua Bíblia. Diga para o seu irmão assim: irmão, essa Bíblia é uma bússola. Essa Bíblia é uma bússola. E você sabe o que é bússola, não sabe? Bússola é um instrumento que todo mundo sabe que é, mas ninguém nunca pegou na mão. Alguém já pegou uma bússola na mão? Ninguém, gente. Eu também nunca peguei. Você já pegou, irmão? Louvado seja Deus pela vida do irmão. É difícil. A gente conhece, sabe para que funciona, fala dela, mas ninguém nunca pegou na mão. É um negócio inacreditável, né? Está igual nota de 100 reais, pastor. A gente fala, conhece e ninguém tá pegando a mão. Então, a Bíblia, queridos, ela é uma bússola, um manual que dá rumo ao crente. Então o salmista está dizendo o seguinte: fez com que as suas maravilhas fossem lembradas. Então a palavra, por que Deus ele deixou a Bíblia para nós? Porque essa palavra, esses 31.173 versículos que a Bíblia tem, para que, que serve para nós? Para que no momento de dificuldade, para no momento que eu estiver em dúvida sobre aquilo que Deus pode fazer na minha vida, eu venha aqui e encontro pessoas que passaram por situações semelhantes ou talvez pior do que aquela que nós passamos e encontraram em Deus o seu refúgio, encontraram em Deus a salvação, encontraram em Deus o livramento. Então o salmista está dizendo o seguinte: ele fez. As suas obras, o versículo de número 3 está dizendo que a sua glória a sua obra tem glória, tem majestade, é para ser observada, é para ser contemplada, né? e para isso existe o Salmo de número 19, né? que os céus proclamam a glória de Deus. Eu olho para o céu e vejo a glória de Deus. Eu estava fazendo uma pesquisa recentemente é, e vi um texto que me chamou muita atenção, um texto antigo já. Que no ano de 2003, uma equipe de cientistas francês, alemão, americano descobriu uma estrela, não sei o nome dela, mas ela é tão gigantesca que ela consegue colocar dentro do, do, da, da, do seu núcleo cerca de 28 milhões de planetas Terras. É um negócio absurdo, né? de tão grande, de tão magnífico. E às vezes a ciência ela se impressiona com isso, né? Ela se impressiona com, com, com o cosmo, com o universo, né, com tudo que está criado, com o ser humano em si, com todo esse complexo que é o corpo humano, se esquecendo, e muitas vezes as pessoas não se atentam para isso, que tudo isso diante de Deus é nada. Tudo isso diante do Deus da nossa, o Deus dessa igreja, é nada, porque Ele é o Criador de tudo isso. E o salmista está dizendo assim: ele faz com que suas maravilhas sejam lembradas, por isso ele nos deixou a palavra de Deus. O versículo de número 5 diz o seguinte: dá mantimento aos que temem, lembrar-se-á sempre da sua aliança. Então, aqui, o salmista, queridos, ele está dizendo o seguinte: ele está expressando, quando ele diz, dá mantimento aos que o temem, ele está expressando o seu profundo conhecimento acerca de Deus. Acerca da sua bondade e da sua misericórdia. Quando eu conheço Deus, quando nós conhecemos, temos intimidade, servimos a Ele, quem já viu, quem já viveu milagres aí, diga amém. Irmão, quem já viveu milagre da parte de Deus, jamais abandonará os caminhos do Senhor, não tem como, não tem, passo que passar, ele não consegue ficar longe de Deus, porque ele tem experiência com o Senhor. Essa semana eu tive uma experiência, passou. Antes de ontem eu tive uma experiência com o senhor. Eu vou precisar fazer uma cirurgia no olho esquerdo, mês que vem. E chegou a época de eu renovar a minha carteira. E aí eu tenho que fazer duas viagens recentemente. Recentemente falei, não, eu vou lá fazer. Consultei com a oftalmologia, falou, não, o seu, o, seu, o seu olho tem que operar, não tem jeito. Vou fazer o pré-operatório semana que vem, mas a minha carteira estava vencendo. E eu cheguei lá. Na porta da clínica, eu falei: Senhor, tem misericórdia de mim. Eu preciso de renovar a minha carteira. Porque senão eu tinha que trazer lá o do médico, ia constar lá é, que eu tinha que usar óculos para dirigir. E eu uso o óculos só para leitura. E aí, na porta da clínica, antes de eu entrar, eu orei uma oração rápida, irmão, curta, e entrei. Sentei na frente do médico, o médico falou assim: tudo bem, Samuel? Eu falei, está ótimo. Como é que está a sua visão? Eu falei, péssima. Eu falei, não estou enxergando nada do lado esquerdo. Falei, Fui muito franco com ele, porque nada melhor do que falar a verdade. Ele falou: olha aí, ele colocou naquele aparelhinho que tem dois, duas lunetas, né? Fecha o olho direito. O que, que você está enxergando? Eu falei, nada. Nem uma letra dessa aí. Ele nada mesmo, Eu falei, não. E o olho direito agora? Falei, é a mesma coisa, enxergando nada. Tudo bem. Levantou, mandou caminhar assim uns três passos para trás. Olha aquele quadrinho lá. Falei, aí como tá longe, eu enxergava aquelas letronas né, maiores. Que letra é aquela? Eu fui falando, um, tá, tá. Aí quando chegou na metade, aí eu parei. Que letra é aquela ali? Eu falei, aí eu falei, então agora eu vou falar o que eu estou enxergando. Que letra é aquela ali, Samuel? Eu falei, um P. Eu falei, não, senhor, aquilo é um O. Fala O, eu falei, O. A próxima, eu falei, aquilo é um E. Eu falei, não, não é um E, não. Aquilo é um L. Fala L. Eu falei, L. E eu fui repetindo. Que letra é aquela ali? É um E? Eu falei, não, não é E, é, não. Aquilo é um O. Eu falei, O, fala O Samuel. Eu falei, O, Aí eu falou assim, senta aí. Eu falei, pronto. Aí mandou assinar, fui, passa lá na recepção. Aí eu fui convicto que eu tinha reprovado, passou. Tá, falei, oh, moço, quando é que eu vou voltar? Aí falou, não, o médico te aprovou. Eu falei, glória a Deus. Sabe por quê, irmão? Deus é bom conosco nos mínimos detalhes, gente. Nada melhor do que a verdade. Que eu estou enxergando muita coisa, eu não estou, mas eu também não menti. Você está enxergando como é que Deus faz as coisas? Né? Deus ainda faz milagre nas mínimas coisas da nossa vida. E é isso que o salmista está dizendo quando ele está dizendo assim: deu mantimento aos que o temem, lembrar-se-á da sua aliança. Deus, ele sempre prometeu que ele cuidaria daquele que fosse fiel a ele. Você concorda comigo? Diga amém. Sempre, isso é promessa de Deus. Deus, ele não mente. O Salmo 37, de, é, 28 diz o seguinte: porque o Senhor ama a justiça, ou seja, quem fala a verdade e não desampara os seus santos. Eles serão preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será exterminada. No Salmo 37, versículo 16, diz o seguinte, Mas vale o pouco que o justo tem do que as riquezas de muitos ímpios. Pois os braços dos ímpios são quebrados, mas o Senhor sustém os justos. O Senhor conhece os dias dos íntegros e a herança deles permanecerá para sempre. Não serão envergonhados no dia mau, e nos dias de fome se fartarão. Ou seja, quando o Senhor ele falava, e ele ainda continua falando, todas as vezes que ele falava algo da parte de Deus, é como se ele assinasse, ele assinasse um cheque, é como se ele já dissesse, falar: olha, é só aguardar o tempo dele cumprir. Então no versículo 5 ele diz que não falta mantimento. Ele vai sustentar aqueles que o temem. Jeremias no capítulo 1, quando o Senhor ele vai chamar Jeremias, ele começa dando uma visão para Jeremias e manda ele enxergar. Pergunta Jeremias o que que você vê e ele olha, né? Vai questionar o Senhor dizendo que é novo e tal. E o Senhor eu estou vendo ali um amendoeiro e tal. O Senhor olha muito bem. E no versículo de número 12, ele vai dizer muito bem Jeremias vistes bem. Porque eu, Senhor, velo para cumprir a minha palavra. Ou seja, toda a palavra que sai da boca de Deus, sendo promessa dele, ele vai cumprir. E eu tenho certeza que existem pessoas aqui que têm promessa, palavra de Deus na vida. Glória a Deus por isso. Versículo de número 6, queridos. Anunciou o seu povo o poder das suas obras, para lhe dar a herança dos Gentios, o salmista desse versículo aqui, ele expressa que o próprio Deus ele fez questão de dizer que ele tem poder para abençoar o seu povo. Quando ele diz anunciou o seu povo, na verdade, queridos, quando a gente olha para a Bíblia, Deus sempre demonstrou vontade em abençoar o povo dele. Você concorda com essa palavra? Deus sempre quis, sempre. E aqueles que temem a Deus, aqueles que servem a Deus, eles entendem isso. Não é porque a vida daquele que serve a Deus é, é, é fácil, não, não é. Eu tenho para ir, irmãos, muitos anos de crente, menos do que muita gente aqui. Em todos esses anos de, de cristão, eu encontro pessoas que dizem assim, olha, eu passei uma prova... Tremenda! Alguém já passou prova aqui, irmãos? Sério? Pois é, eu também. Então, em todos esses anos passou, enquanto pessoas dizem, olha, eu passei uma prova terrível. Passei uma prova no meu casamento, no meu trabalho, passei com meu filho, passei com meu esposo, já passei, né, na igreja tem gente que, que já passou prova em todas as áreas. Mas eu nunca encontrei, pastor, alguém dizendo assim, olha, eu passei na prova e Deus me desamparou. Eu nunca encontrei alguém falando isso. Olha, Deus, você já ouviu alguém falando isso? Olha, eu passei, mão, assim, uma, uma prova terrível. E eu me senti abandonado por Deus. Nunca vi alguém dizer isso aí. Pelo contrário, eu já ouvi muito da boca de gente crente. Eu passei uma enorme prova, mas Deus me deu vitória. Deus me deu livramento. Deus me tirou disso, Deus me colocou lá, Deus fez isso por mim. Sempre no final, queridos, a gente ouve que a pessoa passou, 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 mas no final aquele que serve a Deus, Deus sempre vai fazer algo na vida dessa pessoa. Um dia desse eu ouvi ouvindo um, um podcast com o pastor Hernande Dias Lopes. Ele falou uma coisa muito interessante, que às vezes nós os cristãos gostamos de dizer o seguinte: Senhor não me deixe passar pela prova, não deixe que eu venha passar por dificuldades. Mas todos os grandes livramentos da Bíblia, todos os grandes milagres, os cristãos estavam passando pela prova. Então Deus muitas vezes Ele não vai nos tirar, não vai nos dar o livramento antes da prova chegar. Ele vai dar o livramento quando nós estivermos passando por ela para ele mais uma vez reforçar o poder que ele tem nas nossas vidas e o poder de que nós né, é, simplesmente como servo de Deus precisamos entender porque quando você está, irmãos, quando eu estou numa situação de zona de conforto e eu digo isso porque eu já vivi nela um tempo quando a gente está nessa zona está tudo tranquilo às vezes a gente até esquece de Deus na nossa vida às vezes a gente esquece. A coisa tá boa, né? A coisa está andando legal. Mas quando a gente vive momentos de turbulência, a gente chega mais próximo de Deus, porque a gente precisa. E não é isso que Deus quer que aconteça conosco. Não é. Eu já contei outras vezes aqui, e eu repito de novo. O ano passado eu passei uma prova, passou, acontecia, acompanhou muito grande, muito grande. Eu até brinquei aqui da última vez que eu falei, né? Eu cheguei a pensar em orar em inglês para ver se Deus respondia em dólar de tanto aperto que eu passei. E no momento que eu estava mais assim aflito, irmãos, foi quando Deus deu o livramento para mim. Então ele não me tirou, ele não me tirou desse momento de prova. Mas ele passou comigo por todo aquele período, e no momento que eu mais precisava. No momento em que algumas pessoas diziam, não, eu vou chutar o pau da barraca, eu não vou mais servir a Deus. Eu não quero mais saber de igreja, não quero mais saber de pastor. Muita gente, quando chega nesse momento, faz isso. Quando chegou esse momento, eu falei, como me falei várias vezes, pedindo oração, os pastores falaram, olha, eu vou continuar orando, vou, porque vai chegar a minha hora. E sempre quando eu falo essa palavra, eu lembro da oração de Abacuque embora ele não concordando com algumas coisas que Deus vem fazendo no capítulo 1, 2, no 3, quando chega no 3, no versículo de número 16 e no versículo de número 17, ele vai rasgar o seu coração, vai reconhecer quem é Deus na vida dele. E vai proferir as seguintes palavras: Ainda que a figueira não floresça, não haja fruto na vida, não haja fruto na vite, o produto da oliveira mita e não, e e não produza mantimentos, as ovelhas da malhada sejam arrebatadas e nos currais não hajam vacas. Ponto. Todavia eu me alegrarei e vou continuar exultando, Deus da minha salvação. É isso que ele fala. Então ele chega ao momento, passando por uma enorme prova, discutindo, questionando, mas ele reconhece quem é Deus na sua vida. Ele vai dizer tudo isso: olha, pode acontecer, ainda que aconteça isso, isso, isso e aquilo, todavia eu vou continuar servindo ao meu Deus. E que essas palavras né, de Abacuque, ela venha também ser a nossa palavra. Ainda que aconteça o improvável. Ainda que o governo não esteja governando como eu e você queira. Ainda que a, a guerra da Ucrânia, da, ainda existe lá, ainda está a guerra, ainda estou acompanhando pouco política, irmão. Ainda que exista a guerra da Ucrânia com a Rússia. Ainda que o, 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 a minha empresa não esteja vendendo o que eu quero. Todavia, eu vou continuar servindo a Deus. E o que Deus requer de nós, queridos? Duas coisas para que tudo isso aconteça. Prega comigo nessa noite, diga assim: eu preciso de ter fé e obediência a Deus. Charles Spurgeon escreveu: Fé e obediência fazem parte do mesmo pacote, aquele que obedece a Deus confia nele, e o que confia em Deus obedece. Duas receitas para nós nessa noite. Diga para o seu irmão, irmão. Vale a pena ser fiel. Glória a Deus. Versículo de número 7, as obras das suas mãos são verdades e juízo. Seguro todos os teus mandamentos. Como eu já disse aqui, esse versículo vai estar dizendo que há segurança nos mandamentos de Deus. Mas o que, o que significa para nós? Isso quer dizer que todas as palavras que saem da boca do Senhor irão se concretizar. Hebreus capítulo 6, versículo 18, diz o seguinte: Para que por duas coisas imutáveis, nas quais é impossível que Deus minta, tenhamos poderosa consolação, nós os que refugiamos em lançar mão da esperança proposta. Ezequiel 12, 25 diz, Porque eu sou o Senhor, falarei e a palavra que sair da minha boca se cumprirá, não será mais adiada, pois em nossos dias. Ó casa rebelde, falarei a palavra e a cumprirei, diz o Senhor. Quem tem, já ouviu aquela, aquele termo, né? Quem tem promessa de Deus? Diga amém. Se nós temos promessas de Deus, queridos, vale a pena ser fiel. O pastor Valtecido disse que eu não posso cantar, citar, citar louvor é, é, louvo, que sem cantar, não tem tenho que cantar o hino. Mas eu lembrei de um texto agora, de um louvor muito antigo, que diz que sim vale a pena ser crente, sim vale a pena ser fiel. Eu esqueci a letra dele agora, mas a minha mãe sabe cantar esse louvor. E esse louvor ele vai na próxima eu trago ele aqui. Esse louvor ele vai dizendo o seguinte: os altos e baixos da vida do cristão, as dificuldades com ele, que, que, que nós passamos. Mas todo o refrão termina dizendo o seguinte, sim vale a pena ser crente. Sim, vale a pena ser fiel. Então, o verso que nós lemos aqui, o versículo de número 7, ele termina dizendo que seguros são todos os seus mandamentos. O versículo de número 8, permanecem firmes para todos sempre, e são feitos em verdade e retidão. Né? O versículo de número 8 está é é, em consonância com o verso anterior, o salmo de número 89, versículo 13, diz o seguinte tens o braço cheio de poder, a mão forte e a destra sempre erguida a justiça e o direito são as bases do teu trono amor e fidelidade precedem a tua passagem, como é feliz o povo que aprendeu a honrar-te Senhor, e que, te, e que se deixa conduzir pela maravilhosa luz da sua presença o Salmista está nos ensinando uma coisa: a nós reconhecermos que os mandamentos do Senhor, que aquilo que Ele tem dito para nós, Ele não vai arredar, Ele não vai mudar. Como eu já falei, Deus Ele é imutável. Nós não. Nós temos uma facilidade enorme de mudar de opinião. Mudar de pensamento, mudar de estratégia, mudar de casa, mudar de carro. A gente muda. A gente vive em constante, em constante mutabilidade. Mas Deus não, queridos. Por ele, Deus, por Deus não mudar, a sua palavra também é imutável. Se Deus não muda em relação a nós, a sua palavra, ou seja, aquilo que ele falou, ele vai cumprir. De certa forma, no tempo dele, se o amor dele não muda por mim, o meu amor por ele também não deve mudar. Porque nós estamos acostumados, né? não nós aqui, mas existem pessoas que estão acostumados a só precisar de Deus quando estão na necessidade. Saiu da necessidade, né? eu conversando, o, o, o pastor Cláudio Almiro fala sempre aqui, na, na tarde da benção a pessoa vem, faz uma campanha, recebeu a benção nunca mais volta. Isso é normal, as pessoas fazem isso, porque elas mudam, né? E quando eu entendo que Deus, o amor dEle é imutável para comigo, se eu estiver bem, Ele está me amando, se eu não estiver muito bem, Ele está amando do mesmo jeito, quando eu enraizo isso, eu tenho isso dentro do meu coração, nada tira a convicção de servir a Deus, nada me faz separar do amor de Deus. E nesses últimos dias, queridos, o meu entendimento Deus tem trazido ao meu coração é que quem puder amar mais o Senhor, que ame. Porque os dias não são bons. Se você ame, continua amando mais, porque ele nos ama. Quando Jesus ele Esteve aqui Lucas escrevendo, Lucas 10, versículo de número 27, diz o seguinte: Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. O amor de Deus por nós é imutável, Ele nunca vai deixar de amar a sua igreja, o seu povo, nunca, Ele não. Agora, eu e você temos a opção de querer amá-lo ou não. A recíproca, ela deve ser verdadeira. Então eu escolho, tem um hino do Tales, né, já muito antigo, mas eu escolho Deus. Eu prefiro ser amigo de Deus, não é isso? Está em nós esse poder, essa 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 força em decidir querer servir, amar, fazer para Deus ou não. Eu conheço a história de um um livro que eu tenho lá em casa e essa história quando eu li nunca saiu da minha cabeça a história de Billy Billy era um jovem americano deficiente das pernas e dos braços e falava muito mal e na escola zombavam dele os seus amigos o criticavam porque ele tinha um grau de deficiência e nos Estados Unidos é muito comum ter os acampamentos né Fazem muito isto lá. E aconteceu naquele ano o acampamento, todos foram da escola, da igreja, e Billy foi também, como todos os outros alunos. E no primeiro dia foi dado a oportunidade a todas aquelas pessoas, aqueles adolescentes, para trazer uma rápida palavra, falar da sua felicidade em estar ali naquele acampamento. Um após outro foi falando, eu estou aqui, estou revendo fulano, estou aqui, estou muito feliz, eu estou aqui, meus pais pagaram para me vir. E foram as mais variadas palavras que saíram da boca daqueles jovens. Deixando por último o Billy. E aí quando dão a oportunidade para ele, Billy sai lá do lugarzinho, bem devagarzinho, andando com deficiência. E à medida que ele iria, passando, ele iria passando, ia passando pelo corredor, as pessoas começaram a zombar dele. Porque ele era deficiente, ele era uma pessoa diferente. Mas Billy tinha algo que talvez muitos não tinham. Ele tinha um amor incondicional ao seu Deus. E quando ele pega o microfone, quando todos esperavam Billy falar da sua alegria em estar no acampamento, ele abriu a sua boca e disse: Eu estou feliz porque Jesus me ama e eu amo Jesus. E entregou o microfone e voltou para o seu lugar. Essa é a convicção de quem serve a Deus, é essa que tem que ser a nossa convicção. É isso que o salmista está né, convidando, né, o tema da mensagem é convidados pelo Senhor, é isso que ele convida a nós. Reconhecermos a grandeza de Deus, reconhecer que Deus ele supre as nossas necessidades, que Deus é poderoso para fazer. Né, aquilo que nós pedimos, né, sempre nas orações. Encerrando já, versículo de número 9. Redenção enviou ao seu povo, ordenou a sua aliança para sempre. Santo e tremendo é o seu nome. Queridos, a palavra redimir significa comprar os direitos. Se nós somos redimidos, então a nossa condição anterior era de pecador. Então ele Através, né, Deus, através do Seu Filho Jesus, Ele vai nos comprar a nossa, a nossa liberdade. E Ele vai nos redimir. Redimir de quê, Pastor? Ele vai nos redimir do pecado. Ou seja, o pecado, Ele já não mais nos domina. Ele não mais nos domina. Não tem poder sobre nós. E hoje nós podemos cantar, subir aqui e cantarmos, né? Eu não sou mais. Escravo do medo, ou seja, escravo do pecado. Eu sou o que? Eu sou filho de Deus. Né? Então o salmista ele vai trazer também essa, essa visão dele de redenção ao seu povo. O Senhor ele comprou o direito nosso né, e pagou por ele. Versículo de número 10, para a gente encerrar. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Bom entendimento tem todos os que cumprem os seus mandamentos, o seu louvor permanece para sempre. Fique de pé, quero orar com você daqui a pouquinho. Provérbios capítulo 9, versículo 10, repete esse mesmo verso: que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Então, temor, queridos, não é algo a ser temido. Existem algumas interpretações de temor é, é como se a pessoa fosse colocada para ter medo de Deus. Não é isso. Temor ele tem conotação de reverência, respeito, admiração. A vida espiritual sem temor a Deus, ela leva à indiferença. O apóstolo Paulo escrevendo em 2 Coríntios, capítulo 7, versículo 1, diz o seguinte: Amados, Visto que temos essas promessas, purifiquemo-nos, aperfeiçoando a santidade no temor a Deus. O conhecimento das coisas de Deus, queridos, não pode ser obtido sem uma vida de temor, porque o temor a Deus, ele nos faz ter relacionamento com o Senhor. Se você quer ter temor, se você não tem temor, você deixa de ter um relacionamento pessoal com o Senhor. Quando a Bíblia diz, se você olhar, eu fiz questão de pesquisar, cerca de 49 vezes aparece a palavra temor para nós. Isso é aquele aquele momento que o Senhor quer ensinar algo para nós. Quando eu perco, quando eu deixo de ter temor, quando eu deixo de reconhecer que o mesmo Deus do passado que fez tantos milagres, quando eu deixo de reconhecer que o Deus que fez um povo né, sair do Egito, do, do Egito, viver tantos milagres, chegar à terra que foi prometida, e que esse povo saiu seis, milhões de pessoas. E quantas pessoas entraram lá? Quem se lembra? De milhões só entraram dois, porque milhões perderam o temor, deixaram de ter um relacionamento com Deus. Eu fico olhando para a história de Israel, irmãos, eu fico impressionado como Deus passou a dia de manhã, de tarde, de noite, e no dia seguinte eles esqueciam tudo que Deus tinha feito. Perdiam o temor, deixavam de reconhecer que Deus poderia continuar fazendo. Não sei, irmão, qual é a sua necessidade hoje. Não sei. Eu posso dizer para você, com toda convicção, convicção, o mesmo Deus que fez tudo isso que nós estamos falando aqui, está aqui nessa igreja hoje. O mesmo, sem sombra de variação, a mesma forma com que Deus agiu no passado, ele ainda pode agir. Cabe a nós, cabe a nós, termos temor diante de Deus, manter esse relacionamento com Ele, crer que Ele pode fazer o impossível nas nossas vidas. O Salmo de número 111 é um convite, é um convite para a igreja, é um convite. A igreja reconhecer as obras de Deus. Em tantos outros versículos, né, o salmista ele, ele escreve, né, ele vai observando e vai escrevendo, sempre nos chamando a atenção para isso, reconhecer quem é o Senhor. E eu quero orar com você nessa noite. Se você quiser vir aqui à frente, eu oro com você aqui, se não quiser. Você pode ficar no seu lugar. Lembrando sempre que vir aqui à frente, irmão, é uma demonstração diante do altar de Deus da fé que você tem, que Deus pode fazer algo. Eu, se você quiser pregar comigo, eu vou falar e você repita. Eu preciso de um milagre. Você precisa também? E eu quero orar para que Deus faça esse milagre nas nossas vidas. Eu preciso do agir de Deus na minha vida. Eu preciso. E eu reconheço que Deus, Ele. Deus, na verdade, não, não tem matemática, gente. Não hum. tem. O reino de Deus é completamente diferente. Na matemática, um mais um é dois. No reino de Deus funciona de forma diferente. No reino de Deus o menor é que é o maior. O humilhado é que será exaltado. O pequeno é que é o grande. No reino de Deus não existe matemática. Ele usa as coisas né, loucas, as coisas que não têm valor, as coisas que não são, para confundir aquelas que são. Porque Ele é o Senhor Criador de todas as coisas. Então Ele pode fazer isso aí. Então eu preciso viver, continuar vivendo um milagre da parte de Deus. E eu quero orar com você, feche os teus olhos. Hoje é uma noite especial, né? uma noite que Deus nos trouxe aqui para tratar conosco, para Ele relembrar. Né? Lamentações capítulo 3, versículo 21, volta a dizer: Quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. Talvez todos nós aqui já vivemos milagres de Deus e hoje nós vamos relembrar isso. Senhor. Hoje nós estamos aqui mais uma vez diante do altar do Senhor reconhecendo quem é o Senhor nas nossas vidas. O Senhor, ó oh Deus, ele tem, o Senhor tem suprido as nossas necessidades, oh Deus. O Senhor tem pegado na nossa mão e andado conosco como um pai segura na mão de uma criança. Porque o Senhor, ó oh Deus, é o nosso pai, o Senhor é o nosso Senhor, o Senhor é o nosso criador. O Senhor sabe, Senhor, que sem o Senhor nós não somos nada. E nós, aqui, diante dessa palavra, salmo de número 111, nós reconhecemos, ó Deus, o convite do Senhor para nós. E nós queremos louvar o Senhor nessa noite por isso. Porque grandes são as obras do Senhor. Certamente o Senhor já tem feito tantas coisas nas nossas vidas, ó Deus. E nós somos gratos ao Senhor por isso. Mas existem necessidades ainda que precisam ser supridas, ó Deus. E como criador de tudo quanto há, o Deus, tudo quanto já veio à existência e que ainda vai vir, como criador de tudo isso, o Senhor é sabedor do tempo de se cumprir cada palavra na vida de cada servo teu aqui. E hoje nós rasgamos o nosso coração diante do teu altar, nos colocamos diante do Senhor reconhecendo que o Senhor não é só o nosso Salvador, o Senhor é o Senhor das nossas vidas. O Senhor é aquele que nos dá a direção, é aquele que nos sustenta, é aquele que, no, é aquele que nos orienta, Senhor. Por isso, Senhor amado, trabalha na nossa mente, na nossa fé, Senhor amado, na nossa obediência, para que possamos, a Deus, seguir o caminho que o Senhor já tem determinado para nós. Talvez não vimos ainda o agir do Senhor, porque talvez estamos caminhando fora do passo, fora da, da estrada que o Senhor já traçou para nós. Mas que talvez, ó Deus, o Senhor possa trazer isso à nossa memória neste instante, Senhor, e nos dar um renovo do teu espírito. Que possamos identificar, saber, ó Deus, talvez aonde temos errado, para experimentarmos, ó Deus, novidade de vida na nossa vida, Senhor. Porque o Senhor é poderoso para fazer todas as coisas. Os teus filhos, ó Deus, que estão diante do altar do Senhor, eles reconhecem o poder do Senhor na vida deles, ó Deus. E nós declaramos, nós ministramos a Deus, em nome do Teu Filho Jesus, a bênção sobre a vida de cada um que está aqui nesta noite. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Queridos, que Deus, em Cristo Jesus, vos abençoe.